We don't walk, we fly. E aí, parece que tudo deu certo, né? Como é que foi? Conta pra gente. Foi um final de semana, acho que positivo, depois que a gente largou em 11º. Ontem, infelizmente, na classificação, a gente arriscou um acerto que ficou um pouco agressivo e a gente não conseguiu largar entre os 3 primeiros, que eu acho que era possível. Largando de 11º sem safety car, sem nada, eu acho que o melhor que a gente pôde fazer foi esse pódio. Tô feliz, somamos bons pontos, nos aproximamos do pelotão da frente, estamos a 11 pontos do quarto aí. Foi um final de semana, lógico, que a gente quer mais, a gente quer vencer, mas que depois do 11º de ontem, com certeza foi muito positivo e ainda conseguimos conquistar alguns pontinhos na corrida 2, com um ritmo muito bom. Temos 3 corridas ainda para acabar o campeonato, vamos buscar algumas vitórias e subir na tabela. A decisão de fazer a parada na segunda corrida foi acertada, né? É claro, né? Assim, não, essa, inclusive, o que aconteceu na corrida passada, de ter a possibilidade de não parar, eles aumentaram as corridas. Então, quem não parasse nenhuma vez, com certeza não chegaria. Tinha que parar e a gente largou bem. Dos que pararam, a gente chegou em primeiro. Então, acho que foram 2 corridas boas, 2 corridas positivas. Não temos o que reclamar, não. Só agradecer e voltar aí pro jogo mais forte do que nunca. Parabéns, bora pra próxima. Valeu, valeu.